Oi galera, tudo bom? Bem-vindos aí ao cenário novo. Então, finalmente a gente se mudou e estamos na casinha nova. Acho que vocês vão perceber até pelo eco aqui da voz, porque os móveis ainda não estão todos nos seus lugares. E aí a coisa tá, sabe? Quando você fala e parece que se propaga para a casa inteira, porque tá tudo bastante vazio ainda. E tá uma bagunça, acho que vocês vão ver pelos cantos aqui, que tem umas caixas empilhadas que a gente ainda não achou o lugar certo para todas as coisas. E aí, eu pretendo de verdade fazer um super tour pela minha estante, fazer uma bookshelf tour, como vocês vêm pedindo já há um tempo, com bastante paciência, com vários vídeos aí, porque vai demorar, tá? Porque é grande, eu vou ter que subir em escada, eu tô correndo risco de vida, sabe? Vai ser uma coisa bastante complicada. Então, para comemorar a mudança e agora o cenário novo, vou começar gravando o vídeo de barganhas um pouquinho atrasado, porque a gente já tá no dia 12 de agosto. E eu vou mostrar para vocês as coisinhas que eu recebi no mês de julho e já tem algumas do começo de agosto, então eu já vou colocar tudo junto na pilha. Não tá muito na ordem, tá, gente? Na verdade, deve estar na ordem contrária até, mas amém, tá? Bom, o último livro que chegou aqui em casa foi o tão aclamado, e eu vou falar o nome errado, tá? Porque a escola me ensinou assim e eu não consegui me desprender disso ainda, que é o Vozes de Chernobyl. Tá. Da Svetlana Alexievich, é isso aí? É a história, então, como o próprio subtítulo já diz, são relatos, são histórias desse desastre nuclear que aconteceu. Eu tava com muita vontade de ler porque eu não vi absolutamente nenhum comentário negativo sobre esse livro, então isso indica alguma coisa, né? E aí a companhia me mandou com muito carinho agora para nossa parceria, agora para o mês de julho, acho eu, isso. Aí, eu recebi dois livros da Tag, um no começo de junho, agora um no começo de agosto. Então, de julho, como foi o aniversário de 2 anos da Tag, eles criaram o próprio livro deles na própria edição deles. Então, eles publicaram O Vermelho e o Negro, do Stendhal, mas eles fizeram uma parceria com a editora dublinense e eles lançaram uma edição própria, em capa dura, bastante gorduchinha, já que o livro é um calhamaço, né? Assim com o marcador super fofinho deles, como sempre. Tem ali uma folha de guarda muito bonita. Eles têm um papel e uma qualidade muito boa aí na impressão. Dá aquela vontadezinha de parar tudo e ler esses livros, sabe? Que a gente sempre tem medo de ler, porque são os canônicos, os grandes clássicos. Mas creio que esse aqui eu vou precisar de, sabe, leitura conjunta? De vamos ler todos juntos, porque daí a gente se apoia, porque eu vou ficar com bastante preguicinha de começar a ler esse negócio sozinha. Mas estou muito feliz, com muita vontade de ler. E obviamente veio sempre a revistinha muito fofa. E veio na caixinha deles, né? Para quem tá fazendo a coleção, para colocar elas numeradinhas. Nesse mês agora de agosto, eu recebi já o novo livro deles. E o novo é um livro do Nelson Rodrigues, chamado O Casamento. Então, como é do Nelson, já dá para você esperar grandes surpresas e devassidão e, sabe, deixar as pessoas fora do seu lugar comum, como o próprio marcador já mostra, né? A gente está contando a história de um casamento, só que temos um triângulo amoroso. O problema é que não sabemos quem é essa terceira pessoa aqui no fundo, em quem ela está interessada. Se é no moço ou se é na moça que está casando. E isso aqui, gente, na época que Nelson estava escrevendo, foi tipo rock and roll para o momento. Não é à toa que esse livro foi tão mal falado quando ele foi publicado, né? É daqueles polemicões. E vem um convite de casamento, ó, que vem com um aviso que eu não vi antes. Mas tudo bem, então já estraguei uma parte da história, mas acho que até o momento de eu ler o livro eu vou ter esquecido desse super, super spoiler que a Tag mandou e não veio bem avisado, porque o convite veio nessa posição. Aí assim que você recebe o negócio, eu já fui abrindo, eu não vi o que estava na parte de trás, e na parte de trás diz, não abra antes de ler. E aí, tipo, ferrou-se, né? Mas tudo bem, a gente supera isso. Aí em julho eu recebi, pelo mês de junho, né, atrasado, um outro livro da companhia que, assim, para mim foi presente de aniversário, porque eu tava muito louca para lê-lo, que é o quarto livro da saga Minha Luta, do norueguês Karl Ove, que é Uma Temporada no Escuro. E eu tô terminando o terceiro livro, que chama-se A Ilha da Infância. Tô, na verdade, na metade, terminando nada, porque os livros são sempre gigantudos, assim. Eu queria ter terminado em julho, né, porque era uma das minhas metas de leitura para as férias, mas julho é um mês para mim que não rende, gente. Nesses últimos anos eu não tô conseguindo ler nesse mês, porque coisas acontecem, tá?
E aí, quero muito ler agora o quarto livro, assim que eu acabar o terceiro. Já tá aqui em casa me esperando, felizinho. Bom, terminando. Da editora Record, eu recebi Nunca o Nome do Menino, do Estevão Azevedo. Ele ganhou o Prêmio São Paulo de Literatura do ano passado, de 2015. Foi isso que me atraiu no livro. E me atraiu a questão não tanto da história, porque eu nem fui saber tanto do que se tratava, mas que o livro foi assim aclamado por conta da estrutura narrativa ser diferenciada, assim, ser uma estrutura linear inesperada, e eu gosto desses formatos meio malucos. Então, vamos testar aí, quando eu ler a gente conversa. Acredito que esse mês ainda eu leia. Vai ter vídeo no canal, acho que logo no comecinho de setembro ou no final agora de agosto. E a editora Laude, selo Tordesilhas, me mandou esse livrinho muito tchuquinho, que chama-se A Liturgia do Fim. É a da Marília Arnaud ou Arnaldi mesmo? Eu não fui procurar como se pronuncia o nome dela, tá, gente? E pelo que eu entendi, é uma grande crise familiar. E nós vamos ver um pai e um filho e a relação entre eles sendo tratada num universo bastante arcaico, patriarcalista, de que o homem é que manda e a situação é toda controlada por isso. E aí, o livrinho pequenininho, esse aqui é daqueles que a gente encaixa no meio das leituras obrigatórias, né? E aí, tô com muita, muita vontade de lê-lo. E eu recebi um presente, né, no finalzinho de junho, da filha de uma professora amiga minha. E essa filha, gente, é aquelas filhas que eu peço a Deus, por favor, quando for ter filhos, dá uma Carol. Eu quero muito uma Carol. Porque a Nina, gente, ela é perfeita. Ela é bem educada, ela é linda, ela é fofa e ela lê, mas ela lê muito, assim, numa velocidade hardcore que eu às vezes fico com inveja dela. Ela vem aqui em casa e ela só fica, ela nem fala oi pra gente, ela só fica aqui na biblioteca, ela fica escolhendo os livros que ela vai levar embora por causa dela pra ela ler. Eu acho lindo que ela lê tudo e ela me manda cartinhas e ela conta as histórias do livro e ela é perfeita. E a Carol me deu um presente muito lindo junto com a mamãe dela, que é a Ju. E ela me deu uma capinha de livro, gente, muito fofa, que eu já usei, já está suja, mas vocês têm que imaginar ela linda, tá? É uma capinha muito chuchuzinha, toda acolchoadinha de borboletas, já vem com o marcador, sempre muito útil. E aí, a loja é uma página do Facebook chamada Minha Mãe Que Fez. Achei lindo o nome da loja. Capinha muito chuchuzinha, gente, e é boa porque eu não tinha uma capinha tão comprida, então tem alguns livros que só vão caber nessa daqui mesmo, tá? Ela já foi usada umas 3 vezes, tá, Carol? Muito obrigada. E é isso, gente. Eu juro que vou criar uma caixa postal. Eu ia fazer isso em julho, mas férias é sempre um negócio esquisito, né? Porque as coisas não ocorrem conforme a gente tinha planejado. Então, esse negócio de faltar a rotina é muito legal, mas assim, destrói a nossa vida em alguns momentos. Então, como plano assim para o aniversário do canal, eu vou me dar de presente uma caixa postal para a gente poder se comunicar com maior facilidade e eu poder organizar o correio, porque tem coisa que está chegando na casa da minha mãe, tem coisa que está chegando aqui, tem coisa que não está chegando que se perde no meio do caminho. E eu decidi que vou fazer isso, tá? E assim que eu fizer uma caixa postal, a gente vai ter mais um meio de comunicação legal. E aí a gente vai conversando, certo, gente? Então é isso, essa foi as barganhas, Zé Pelinho. Não é lugar pra você ficar andando aqui. Gato, sai. Ei. Fala, oi, eu sou o Zé Pelinho. Não, cadê sua coleira, Zé Pelinho? Aff, você é muito gato de rua mesmo. É isso, gente. Beijo, tchau, tchau.